eu me deparei com, tipo, caramba, eu não tenho nada de patrimônio, o que que eu vou fazer, sabe? Não tenho. Ia ficar naquela eterna corrida dos ratos, como a gente vê no Pai Rico, Pai Pobre, entendeu? Trabalhando, gastando, correndo atrás e vendo aquele ciclo. Falei, não, isso tem que acabar, isso tem que ter um basta, e a partir daí, então, eu corri atrás para poder mudar aquela situação. Então, foi aí que mudou. Eu não sabia nada sobre renda variável. Nada sobre renda variável. Nada. A Bolsa de Valores, de uma maneira geral, naquela época, para mim era um buraco negro. E assim, precisava de uma luz mesmo para poder ingressar naquele lugar, para poder chegar e saber onde eu estava pisando. Eu tive dúvida, sim. Eu fiquei encucado, e agora? Caramba! Entro, não entro, entro, não entro. Ah, meu Deus do céu, ah, não acho que vou deixar para depois e tal. Mas, cara, aí eu falei: não, cara, se não for agora, não vai ser nunca. Então, vambora. Aí fui com a cara e com a coragem mesmo. E eu confesso que, assim, já valeu muito o investimento. Valeu demais. Valeu demais. Valeu Tá. demais o investimento. Se voltasse no tempo, então mandava embora da mesma Compraria de maneira, novo entraria. tranquilamente. Vai, que legal. Tranquilamente. Agora sem dúvida. Então, vambora. Mas hoje eu posso dizer que, assim, tenho plena convicção do que, quando eu entro no home broker, eu sei que eu estou fazendo, né, seguindo o método direitinho, fazendo as análises conforme o método prega. E eu vejo que, assim, hoje é muito mais seguro, muito mais confiante. Não era aquele bichão, aquele mundo totalmente desconhecido, totalmente inóspito, que eu via há 10 meses atrás. Então, assim, eu vejo hoje com total clareza e sabendo o que eu estou fazendo. No meu caso, foi mais controlar a ansiedade, né, nos primeiros momentos, a primeira ação, por exemplo, né, e ver que ela começava a oscilar, subindo e descendo, subindo e descendo. Que loucura, agora como é que eu fico? Não, e controlar a ansiedade nesses momentos, assim, o método, se implementado direitinho, ele faz com que você perca totalmente essa ansiedade, consiga investir de forma segura, tipo, abre o home broker, vai lá, faz o que tem que fazer, fez, fechou, vai viver a vida tranquilamente. Eu tive uma rentabilidade, estou entrando até aqui no site para confirmar, né? 2020, ó, 20,02%. Poxa, que maravilha. E tinha Show. bastante renda fixa, tá? Conseguiu ver na tua carteira de investimentos isso, o fato de sempre os investimentos Sim. estarem com esse contraponto que tu estava sempre em Contraponto. alta, efetivamente? Consegui, assim, as linhas se cruzando, onde um subia, outro caía, aí depois retomada. Então, assim, eu dava para perceber direitinho, você traçava e você conseguia perceber nitidamente.